Dia nessa cidade, Nova York. Uma cidade que dá para se viver com seu amigo da vizinhança, Homem-Aranha. Ah, que ódio da polícia! Reforços, reforços agora! Tem uma ladra vestida de gata assaltando um banco perto. Uma ladra vestida de gata? Isso não parece tão clichê? Tipo, existe um cara vestido de Homem-Aranha e existe uma mulher vestida de gato. Esses ilustres têm que parar de inventar essas coisas, tipo, é muito clichê, mas a vida é cheia disso. E acho que essas teias orgânicas estão falhando um pouco. Opa, as teias orgânicas voltaram a funcionar. Mas enfim, vambora. Eu cheguei a te contar sobre o que eu peguei fogo. Que eu gosto de ficar comendo que era uma filha, tá? É que minha mãe tava falando que eu tava Uou, querendo invadir ela. olha ali, um cidadão normal. Aí foi fazer ela Ei, passar olha mal ela porque aqui, ela ó. precisou, né? Não, te achei. Então você que é a ladra que tá roubando todo mundo, né? Meu nome é Black Cat. Ou se preferir, Gata Negra. Fica presa aí, por favor. Homem-Aranha. Ah, esqueci que essa teia tá me incomodando. Fiquei sabendo que você matou o Duende Verde e o novo Duende. Eu não sou um assassino, ao contrário de vocês ladrões. Ladrões, né? E aranhas que matam pessoas por dia. Não me compare ao Oswald. Vamos ver se você é bom na briga. Cara, na mão, é? É, parece que sim. Toma! Ah, seu maldito! É, você não parece bem ágil. Mas bora pra trocação franga. Ai! Lelo, lelo, lelo. Você debocha muito dos seus adversários. Ah, sai! Oxe, quem ri por último ri melhor. E eu, não, eu vou ser o primeiro a dar a primeira risada. Ah. Não, nossa, volte aqui, aranha. Parece que está se incomodando. Droga, ai, ela me feriu muito, me feriu gravemente. Mas espera aí que aqui na mochila tem uns biscoitos. Ah, aqui, os biscoitos que a tia May fez para mim. Caramba. Eu não consigo me regenerar. Caramba, essa Black tá me dando trabalho. Mas, enfim, eu acho que eu vou finalizar ali com um papinho de herói. Ah, está aí, herói. Cala a boca, você me ouviu falar de sozinho. Ah! Ah, caramba, aranha, você tá perdendo pra uma mulher. Ah, cadê ela, cara? Dá licença, herói, que eu preciso fugir com minha grana. Oh, essa teia nojenta. Vamos ver se gatos costumam ficar presos em teias. Você debocha muito, Homem-Aranha. Vai pagar por isso. O que está comendo enquanto luta? Oh, não pode não? Yeah! Não! Ah, ela é muito forte. Já vi que você não vai conseguir me deter. Então, tome isso. Yeah! O quê? Não! Ai! Droga, ela me feriu gravemente. Você merece uma coisa por ter lutado comigo. Ah, droga, é agora que eu morro. Hã? Um beijo? Depois eu quero sua máscara. Droga, ela sumiu, droga. Mas ela me deu um beijo. Caramba, aranha. Mas eu não posso ter uma namorada como Peter Parker e outra como Homem-Aranha.
Ou talvez eu possa. Eu marquei... Ah, droga, eu agora lembrei que eu marquei com a Mary Jane pra gente se encontrar no Central Park. Ah, droga, eu preciso trocar de uniforme rápido, senão ela vai me matar.